E olha quem chegou aqui, ó, que eu consegui, cara. Apex, pensa numa marca boa pra pistão, tá? E olha o que tá escrito aqui, ó, Fiat Punto 1.4, 16 válvulas T-Jet Turbo. Sabe onde que vai entrar isso aqui? No Palio, o Mille Tree ali, ó. Ele vai ser Mille 4, tá? Qual que é a diferença aqui? Deixa eu pegar um pistão aqui, ó. Pistão dele. E o pistão que quebrou. Ó, já tinha mostrado. Esse pistão quebrou. Bagaçou aqui a cabeça dele, ó. Porque ele é fino, cara. Eu limpei um aqui pra poder ver. E esse carro já tava aberto uma medida já, tá vendo? 71, 36,5. Ó. As canaletas, olha como que é fina aqui em cima. Agora eu vou pegar um pistãozinho aqui do T-Jet. O T-Jet é 1.4, tá? 1.4 turbo de fábrica. Vou mostrar pra vocês a loucura que a gente vai fazer aqui. Que nós é meio doido, cara. Nós gostamos de projeto. Pistãozinho do T-Jet, tá? Ele também é 16 válvulas T-Jet, tá? Por isso tem essas cavas aqui em cima, ó. Pra válvula não bater aqui e amassar. Só que aonde está a diferença aqui, ó. Olha a canaleta. A diferença da cabeça aqui, ó. A canaleta onde vai os anéis. Olha a espessura que sobrou aqui nesse. E olha a espessura desse aqui, ó. Olha a canaleta do meio de baixo aqui, ó. Entre o anel de pressão e o raspador. E olha a do T-Jet como que é grossa. Tá? Então esse T-Jet ele anda com 1 kg de pressão, tá? Tem 150 cavalos de fábrica. Nós vai montar no Mille Tree ali, no Paliozinho 1.316, que por incrível que pareça, o T-Jet, o ponto T-Jet usa o mesmo cabeçote desse Palio, tá? É o mesmo cabeçote, cara. Esse cabeçote fechadinho assim, ó, com os comandos lacrados nesse caixão aqui, ó. Tá? Ele é dividido em duas partes. Ele tem essa parte aqui, onde vai 2 comandos aqui dentro, tá? E a parte de baixo, o cabeçote é bem fininho. Inclusive vou ter que comprar um cabeçote novo, que o que eu mandei pra lá, o outro também ficou quase R$ 1.000 pra arrumar. Então compensa mais comprar um cabeçote novo, cara. Não vou mexer naquele lá. Eu vou comprar novo, tá? Daqui eu só vou usar a biela, tá? A biela vai manter porque não achei biela original pra esse carro. E a biela desse carro, desse Palio aqui, ele é muito parecido com a biela do T-Jet, muda pouca coisa. E se eu for turbinar esse carro, eu não vou turbinar ele com quilo. 0,6, 0,7. Então essa bielinha aqui aguenta. Beleza? E vamos pra cima da X35, cara. Já troquei as bandejas, tá? Depois eu mostro. Agora a gente tá na correria aqui de trocar os amortecedores. Esse carro, eu não ia nem parar pra gravar, mas parei aqui porque ó, eu já tirei um aqui e tá sem a tampinha, tá vendo? Vou tirar o outro tem tampinha. Então tá aqui, ó, a tampinha dele, ó. Vou arrancar. Já tava sem uma tampinha aqui no primeiro. Tem que tirar isso aqui, ó. Tem que tirar isso aqui pra poder chegar naqueles 2 caras ali, ó. Esse e aquele lá atrás, lá, ó. Dá uma olhada lá. Então sai os 2 limpadores, tá? Pra gente ter acesso por cima aqui, ó. Beleza? Deixa eu ver se dá pra mostrar já aqui as bandejinhas aqui. Ó, carro de 1.500 kg. Passarinho em cima de uma bucha trincada. A da frente também, ó, bagaçada. Dá uma olhada nessa aqui, cara. Ó, solto. Praticamente solto. Esse carro tem quase 1.600 kg, tá? É da frente também. Aí agora a gente tá na guerra aqui de trocar esses amortecedores. Esses amortecedores aqui, ó. Tá? Esses são complicadinhos, cara. Por causa da... Tem que tirar aquele... Ele fica muito embaixo ali, ó. Do painel. Vai ter que tirar. Vê se tem cabimento isso aqui, ó. Dá uma olhada. Eu fui lá buscar ele, cara. Tava lá no futebol. Eu quero ir trabalhar aí, ó, o que ele tá fazendo. Fantasiar de Robocop, de papelão. Cara, vamos lá. Eu peguei uma deformação bem aqui, ó, na haste.
Ó. Não sei o que provocou isso, tá? Eu tô tentando enxergar aqui dentro da peça. E essa aqui a gente vai colocar lá agora. Ah, você tem que abrir de jogo. Tá. Já era, Botafogo perdeu. Eu vou pegar a lixadeira, vou tirar essa deformação, que senão ele não vai encaixar aqui, ó. Esse paralelo aqui não tem, mas os originais tem, tá vendo? Mas assim eu vou limpar, senão ele vai entrar com dificuldade. Esse rolamento aqui, ó, tem um rolamentinho aqui embaixo. Ele desmontou, tá? Eu não sei se o estralo tava saindo dele, mas acabei montando ele de novo aqui. Tá maciozinho, nós vamos montar ele de volta. Porque no kit não veio, tá? Veio só os coxinhos, batente e guarda-pó. Ó. Guarda-pó e o batentezinho. Ó, a X35, consegui zerar a frente, tá? As peças tá aqui, ó. Cadê a outra bandeja dela? As duas bandejinhas. Os amortecedor, pazinho dianteiro. Tá? Agora, no alinhamento, eu consegui descobrir isso aqui, ó. A barra estabilizadora dela traseira, cara, bagaçada as buchas, ó. As bilhetinhas tudo ferradas. Então o que eu fiz, cara? Eu ranquei fora. E eu vou combinar com o cliente pra ele achar essas pecinhas aqui, ó. As duas buchas da barra traseira, mais um pazinho de bilhete. E a gente vai marcar semana que vem, ele traz. E a gente já monta no lugar, tá? No elevador. Aí já aqui já não mexe com alinhamento, mas mexe com nada. É só colocar no lugar mesmo pra ficar durinho. Beleza? O carro tá estacionado ali na frente. Esse carro é aquele do vazamento que eu falei pra vocês, que vai eliminar um vazamento na tampa. Vem aqui, ó. Tá mijando óleo na tampa aqui. Tá vendo? Tá caindo ali em cima. Tá melando aqui embaixo. O cliente falou que já mexeu nessa tampa há pouco tempo. A gente vai desmontar aí pra ver se ainda dá pra aproveitar e ver o que foi feito aí. O segundo vazamento é aqui, ó. Trambulador, a caixa de trambulador do câmbio. Tudo melado de óleo ali, tá vendo? Aqui, ó. Óleo ali. O que acontece? Ele tem uma juntinha por baixo dessa peça aqui, ela aqui, ó, verdinha ali, ó. Ela dá problema, cara, ela trinca. E quando o carro tá em alta velocidade, em 100 por hora, ele joga óleo pra cima lá, tá vendo? Melado ali, ó. Tem uma pocinha lá embaixo também, tá? Então a gente vai eliminar esses dois vazamentos. Pra amanhã cedo a gente vai começar com esse Gol aqui, ó. Esse Gol tá estourado o radiador. Combinei com o cliente pra trazer agora no finalzinho da tarde. Vai fazer troca do radiador. Tá vendo aqui, ó? Tá podre o radiador lá, ó. Uma olhada aqui embaixo. O carro vai pra Campinas, precisa corrigir o radiador pra ele poder ir embora, tá? A suspensão, só de colocar ele aqui, cara, a suspensão do carro toda bagaçada, velho, batendo tudo. A situação que tá isso aí, né, em cima. Credo. Enfim, isso aqui vai ficar pra amanhã, vamos resolver aquele lá, liberar esse aqui amanhã cedo. Acabei de abrir aqui, tá? Essa tampa aqui, cara, é uma melhoria que os caras fizeram pra substituir aquela tampa de alumínio desses motores aqui antigos, mas eu prefiro a de alumínio, tá? Prefiro de alumínio. E ela deu uma amassadinha na junta aqui, ó, tá vendo? E tem esses limitadorzinhos aqui, ó, tá? Esse limitadorzinho aqui, ó. Eu vou dar uma rebaixadinha de leve neles, que às vezes ele vem muito alto e não consegue dar pressão lá na... Uma coisa que me chamou a atenção, cara, é esse comando. O comando tá meio gasto, tá? O cliente, ele
relatou que o carro tá com dificuldade para pegar, mas esse comandinho tá esquisito, cara. Tá pontudo aqui, ó. Não sei se vai dar pra perceber aqui. Ali, ó. Esse cantinho aqui, ó. Bem aqui, tá vendo? Ele não tá um comando, um câmbio arredondado, tem uma ponta. Tá vendo aqui, ó? Ó, vocês vão perceber aqui, ó. Tem uma quina aqui, que tá meio que arredondada. Tá errado, cara. Tá certo isso aqui não. Às vezes o carro tá ruim de pegar porque tem um problema aqui já no comando, tá? O levante, a abertura das válvulas não tá batendo direito. O carro fica meio quadradão, cara. Tá esquisito isso aqui. Bem feinho o comando. Tá vendo? Enfim, o foco não é isso, que é tirar o vazamento, mas só para deixar registrado. Galera, eu abri o câmbio aqui, ó. Tem dois porém aqui, ó. A junta que espatifou todinha, tá vendo aqui, ó? A junta que espatifou. E o óleo tá característico, colocaram o óleo errado no carro, tá? Aquele óleo vermelho, óleo de direção hidráulica, tá vendo lá dentro, ó? O óleo 75 W80, ele não é dessa cor, ele é amarelo, tá? É amarelo, às vezes os caras confundem óleo de transmissão. Olha lá, vermelho lá dentro, cara. Provavelmente os cara confundem e colocam isso aqui, ó. Óleo de direção hidráulica, só que isso aqui é óleo de transmissão automática também. Aí os caras confundem, mexem no câmbio manual ali, ó, e viram a lambança. O óleo de transmissão manual é esse aqui, ó, 75W80, tá? Ainda precisa ver qual o óleo correto desse câmbio aí. Se esse câmbio for muito antigo, ele é só W90 ou W80, tá? Tem o 75W90 também. Precisa ver direitinho a especificação dele. E o outro ponto é o seguinte, ó. Além de ele estar com vazamento que espatifou toda a juntinha aqui, ó, a gente vai resolver esse BO aqui, tá? Com a colinha especial aí. O óleo tá baixo lá, ó. Esse óleo, ó, ele precisa estar pelo menos na metade da engrenagem ali, para quando ela estiver rodando, ela puxar o óleo para cima dela. Então tá baixinho lá. Dá um zoom ali, ó. Tá baixo o óleo. Então, já que o óleo tá suspeito, não sabe que óleo que é esse vermelho aí, ó, eu vou informar o cliente pra ele depois mandar trocar esse óleo aí, cara. Descer isso aí e botar o óleo correto aí, sabe? Tá suspeito isso aí, ó. Se deixar esse óleo aí e for óleo de pressão, não for óleo de engrenagem, vai comer tudinho as engrenagens, principalmente aquelas douradinhas ali, ó, que é os anéis sincronizados das marchas, tá? É feito de bronze, ele come tudinho, tá, ok? Então vamos resolver o problema de vazamento. Depois, se ele quiser agendar, a gente desce óleo e põe o óleo correto aí, ó. Esse óleo tá suspeito, isso aí não tá certo não. Então é isso, ó, o carro já montadinho, ó, bateu um jato aqui, lavei tudo, tá vendo, ó, limpinho. Desse jeito aqui que a gente trabalha, ó. A gente bate um jato onde estava vazando para acompanhar depois. Aí o câmbio aqui, ó, tudo sequinho, ó, bati um jato no câmbio também, ó. O cliente pediu pra ver, esse carro ele tá oscilando marcha lenta e disse que tá ruim de pegar. Primeiro ponto, tem que ver o que tá acontecendo com esse comando aí. Arrumar um comando bom, novo, botar. E depois vir nesses caras aqui, ó, voador de marcha lenta. E essa injeção é chata, tá? Não dá problema esses sensores aqui, ó. O carro ficou uma bosta. Tá, então isso aqui, pra esse ano eu já não pego mais esses BOzinhos assim, cara. Eu tenho 3 semanas e depois eu vou viajar. É um BO que vai tomar meu tempo aqui, eu não tô nem pegando mais. Hoje ligou umas 2 pessoas querendo fazer motor. Tô pulando fora, cara, não dá tempo. Não sei nem se vai dar tempo de montar o motor do meu carro ali, ó. Do Palhinho que tá ali uma semana ali fora esperando o motor dele. Não sei se vai dar tempo, tá?
Mas motor, regulagem de válvula, tudo que envolva a abertura de motor, cara, tô pulando fora, tá? Quando chega nessa época assim, dezembrão, últimas semanas aí, pra virada de ano, eu não pego trampo que ocupe mais de um dia meu aqui. Só revisão, coisa rápida, pra não prender a gente aqui, tá? Então é isso aí, ó. O motor tá ligado. O cliente comentou também que esse carro tá tripidando muito a 100 por hora. Depois que ele bateu essa roda aqui, a gente vai ver isso aí amanhã. Tirar as duas rodas da frente, pôr pra balancear ali e vamos ver. Tá. Se balancear e continuar tripidando, provavelmente danificou alguma coisa aí. Você tá num buraco e depois o carro ficou nessa condição aí. Fechou? Então por hoje é só, cara. Amanhã só vou tirar essas rodas aqui pra balancear. E esse carro tá aberto também. Esse carro tá aberto, ó. Precisa ver o alinhamento desse carro como tá também, ó. A roda como tá pra fora, ó. Tá? Vou confirmar com o cliente se ele vai querer mexer no óleo de câmbio, alinhar e balancear esse carro. Tá desalinhado esse carro, tá tudo aberto, tá? E amanhã a gente já embarga nesse aqui também. Enquanto esse aqui tiver o elevador já desmontado esperando peça, a gente pode até dar uma atenção para esse aqui. Beleza? Por hoje é só. Galera, a gente finaliza o Corsinha hoje, tá? O Corsinha de ontem à noite, desvazamento. A gente abriu o câmbio embaixo, desceu aquele óleo. O cliente confirmou mesmo que o cara colocou o óleo errado. Óleo de direção hidráulica, cara, no câmbio manual. E a gente aproveitou, já balanceou e alinhou o carro, alinhadinho, ó, dando reto, sem a mão. Show de bola. A gente finaliza ele, vamos cair pro golzinho agora, tá? Desmontar a frente para tirar aquele radiador. Vai trocar o reservatório também. Provavelmente o cavaleiro de água também. Já vamos fazer dar um talento geral, uma geralzinha nele. Então é isso aí, ó. Esse carrinho oscila um pouquinho por conta do comando, tá? Vocês viram o comando ali como é que tava? Umido. É uma oscilaçãozinha. Mas é isso aí, cara. Finalizado. Libera esse. Acho que meio-dia vai entrar um City aí fazer comando.